Fala pessoal, bem-vindo de volta ao meu canal. Meu nome é Lucas Montano, esse canal se chama Lucas Montano e eu tô aqui gravando esse vídeo no improviso do aeroporto de Zakynthos, na Grécia. Eu e a Sara, a gente tava de férias agora, a gente tá voltando pra Holanda e amanhã, na verdade, nosso voo chega hoje às 11 da noite e eu tenho que editar esse vídeo no voo, postar pra vocês, porque amanhã começa uma das maiores edições de uma stack que eu não domino aqui do canal. Então a maior edição de uma stack que eu não domino que o canal já fez. Como que funciona? Durante o mês de setembro a gente vai realizar aí essa edição, é a quarta edição de uma stack que eu não domino. E uma stack que eu não domino é um quadro que a gente criou aqui no canal, onde eu desenvolvo um aplicativo ou um sistema, um serviço, um bot, um site, algo, eu desenvolvo algo do zero, tá? E eu faço isso utilizando alguma stack que eu nunca utilizei antes em produção. Para quem não sabe, no contexto de desenvolvimento de software, uma stack é um conjunto de tecnologias que a gente usa para criar as nossas soluções. Então, essa stack pode ser desde a combinação da linguagem de programação que tu escolhe, da base de dados que tu utiliza, do framework, das bibliotecas, de tudo que gira em torno aí do teu projeto, todas as dependências externas. Então a gente vai escolher uma stack para que eu possa trabalhar. O projeto a gente já sabe, eu vou criar, né, um sistema de gerenciamento de links para criadores de vídeos no YouTube. Então, praticamente o que eu quero fazer é poder editar os meus links de afiliados, meus links de melhores vídeos aqui do canal em um único clique. Vou digitar as novas URLs, os novos links e aí com um único clique eu posso alterar esse mesmo link em todos os vídeos que eu já postei, que foram mais de 200. Então a gente sabe o que a gente vai criar e agora a gente precisa votar numa stack. A stack está sendo votada lá no nosso servidor do Discord, então se tu quer participar da votação, não se esquece de ir lá e conferir o nosso servidor do Discord, é gratuito. E como que isso funciona, como que vai funcionar o desenvolvimento desse projeto, tá? Eu vou entrar ao vivo ao meio-dia e meia, de segundas às quintas, então segunda, terça, quarta e quinta, meio-dia e meia no horário do Brasil, eu entro ao vivo para codar com vocês, para programar esse sistema do zero, tá bom? A gente já tem o projeto no GitHub e é código fonte aberto, então vocês podem contribuir para o projeto, vocês podem ver todo o meu desenvolvimento, como é que eu crio algo do zero, todas as issues que a gente cria no GitHub, como que se faz uma contribuição, um pull request, um code review, tudo isso a gente vai ver nesse repositório, tá bom? A única coisa que eu peço para vocês é para vocês lerem no README do nosso repositório todas as instruções de como contribuir. Então, por exemplo, vocês só podem fazer um commit, vocês só podem enviar algum código para esse projeto depois que já tenha se encerrado a edição de uma stack que eu não domino. Por quê? Porque a graça é ver eu sofrer ao criar o sistema, certo? Então vocês podem contribuir, por exemplo, comentando num pull request meu, sugerindo uma issue, sugerindo uma melhoria, entrando nas discussões técnicas que acontecem lá no nosso servidor do Discord e no GitHub. E depois que esse projeto estiver pronto, como eu falei, o código ele é open source, então vocês podem participar, vocês podem copiar esse código, fazer um fork, clonar esse projeto, e vocês podem criar o que vocês quiserem em cima disso, tá bom? Fiquem livres para usar tudo que a gente cria nessas edições de uma stack que eu não domino. Então a partir do upload desse vídeo até o dia de amanhã, as votações para escolher a linguagem que a gente vai utilizar vai estar acontecendo lá no servidor do Discord. As linguagens, elas foram selecionadas com base na documentação oficial do YouTube, das APIs do YouTube. Então a gente só vai escolher, a gente vai votar entre linguagens que fazem parte da documentação oficial do YouTube, tá bom? Eu sei que muita gente queria que eu aprendesse Rust, que eu aprendesse Erlang, Elixir, mas essas linguagens não são, digamos assim, documentadas oficialmente lá nos exemplos do YouTube. E como a gente tem poucos dias para colocar um projeto de pé em algo que, usando uma tecnologia que eu nunca usei, foi uma decisão que a gente tomou, tá bom? Limitar as linguagens de votação para essa edição de acordo com o que a gente está criando. Bom, como eu falei, esse é a quarta edição de uma stack que eu não domino. A primeira edição a gente teve JavaScript,
A segunda edição a gente teve Python e a terceira edição, que aconteceu há 2 meses atrás, a gente teve Flutter. E essa edição ainda vai ser votado o que a gente vai fazer, então participa lá da votação. E lembrando que esse quadro do canal, ele não é um curso, ele não é pago, e vocês não vão estar aprendendo com alguém que domina o que está fazendo. O nome do quadro já é bem explicativo, né? Uma stack que eu não domino. Ou seja, vocês vão aprender como que eu aprendo algo do zero, mas vocês não vão aprender o que eu estou fazendo, porque nem eu sei o que eu vou estar fazendo. Então, se tu quer me ver aprendendo algo do zero, com mão na massa, sem curso, só seguindo a documentação oficial e a comunidade, e com a ajuda de vocês no chat das lives, por exemplo, me segue lá no Instagram, confere mais informações de onde vocês vão poder assistir essas lives, tá? Essas lives não acontecem no YouTube, elas acontecem numa outra plataforma, e confere lá no meu Instagram para saber mais sobre isso. Um abraço e eu conto muito com a tua presença nessa edição. E bem na hora, estão nos chamando aqui pro voo. Um abraço.